Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. E antes de começar o vídeo aí, vocês já devem ter lido na descrição do título aí do vídeo, né? Eu quero deixar uma coisa bem clara. São dicas que eu vou dar para vocês aqui. Então, assim, você pode falar assim: ah, mas eu já sei disso. Bom, se você já joga uns 3, 4 anos, beleza. Mas agora, se você tá iniciando, é algo interessante, porque às vezes poder não é tudo. Então vamos lá. As pessoas ficam assim: ah, mas como que eu pego poder no meu time? No que eu invisto? Como pegar poder de maneira muito? Uma dica básica: você vai precisar de três coisas. A primeira é tempo, a segunda é sorte, e a terceira é gemas. Tá? No caso aqui seria gemas e ouro. Coisas e dicas que dão poder para sua conta. A primeira delas são os itens, tá? Os itens aqui, fazendo os itens e upando ou pegando em evento, né? Você vem aqui no ferreiro, clica aqui embaixo e você vai aprimorando. Ah, compensa deixar para evento todo dia reset? Cara, vai fazendo aqui, ó. Entendeu? Num futuro longínquo, você vai pegar um item assim, ó. Vai pegar esse item aqui. Por isso aqui precisa de tempo. Certo? Então, assim, esses os itens que fazem no ferreiro, que você também compra de evento, né? E também itens aqui da loja. Cadê? Onde é que tá? Aqui eu falo para vocês não gastar com essa loja aqui, mas tem aqui, ó. E tem, digamos, o. Não sei se foi o segundo que eu falei, mas acho que o quarto é sorte. Por que eu falo de sorte? Porque às vezes, o que que acontece aqui? Você pode pegar aqui os itens laranja, mas se você clicar aqui embaixo, tem a tua bolsa. Você pode ter sorte de vir fragmento de artefato. Artefatos também dão poder pro teu personagem. Certo? Além dos equipamentos, né? Acho que na bolsa fica melhor. Equipamento dá poder. Alguns itens aqui dão poder indiretamente, como a alma roxa, que serve para upar o level, a alma dourada, que serve para despertar ou acordar o seu herói, e moeda da aliança, que serve para você comprar skills, que também aumentam o poder. Claro, isso que só vai funcionar se você já tiver entrado numa aliança que seria um clã. Vem aqui em tecnologia e você começa upando primeiro a velocidade dos clérigos, porque os personagens mais fortes são clérigos. Depois vocês vão aumentar o desvio, depois aumenta o dano de habilidade, aí vida e taxa crítica. Depois dos clérigos, meu time é composto por mago, então eu já aumentei os do mago aqui. Não tem muito ranger, você não vai utilizar muito. Não vai utilizar muito assassino, mas isso é tema para outro vídeo. E também você não vai utilizar muito tanque, certo? Então tecnologia também ajuda a aumentar o poder do seu personagem. Não a numeração aqui em cima, tá? Por exemplo, ah, eu aumentei lá, mas aqui, ó, não aumentou o meu poder. Mas, por exemplo, vamos pegar aqui a Freya. Se você for aqui nas informações dos heróis, clica nela, aqui eu tenho um I. Ó, dano de habilidade, 140%. Aquelas habilidades, aquele. Deixa eu só matar o monstro aqui. Aqueles buff de aliança, eles vão simplesmente dar mais poder pro teu personagem durante o PVP. Não dá em números aqui, mas ele ajuda a dar dano aqui, ou seja, o dano de habilidade dela é mais 50%. Então ela tem mais dano de habilidade que é em cima disso daqui. Depois talvez faça um vídeo disso, se esse vídeo aqui atingir um K de like, eu posso vir a fazer um vídeo explicando como que é a conversão aqui do dano de habilidade pela habilidade ativa. Que essa habilidade aqui, ela pega 50% de dano do ataque a todos os inimigos. Quanto que é o ataque? 6.304. Então, esse dano de habilidade dá 54% de 6.300, que vai dar 3.150 de dano. Porém, ela ganha um buff de dano de habilidade de mais 140%.
Tá. Então você vai pegar dano de habilidade, vai dar praticamente uns 200% desse ataque aqui. E realmente acontece isso. Nosso personagem, ela bate mais ou menos uns 12k. Isso se o dano não vier como dano crítico, que tem aqui a taxa crítica dela que tá baixo, né? E tem o dano crítico aqui do lado também. Ah, mas o dano crítico é uma porcentagem em cima do dano geral. Tem isso também, tá? Então, outra coisa aqui, vocês vão ver aqui que eu já falei dos itens. Outra coisa que dá poder também pro seu personagem, ou pra sua conta, de modo geral, pro seu time, são as runas, tá? Cada. Eu não sei aqui qual que é o coeficiente que eles usam, mas, digamos, 169 de ataque dá, sei lá, 50 mais de poder. Aí tem a porcentagem de ataque que dá mais uma quantidade de poder. E também, a gente já tinha falado aqui dos artefatos, seriam os equipamentos. Eu não tenho nenhum artefato melhor pra pôr nela. Eu até tinha um outro, mas fiz uma substituição com outro personagem aqui. E do que eu me lembro, né? Eu sei que muita gente pode falar mal aqui, mas tá nesse personagem aqui, ó. Que eu não sei. O 42 de velocidade nela não rolou. Eu acabei trocando, porque acabou tocando ela por ela. Então eu deixei ataque e vou esperar o item que ela é a Star Shards, que ela precisa aumentar o potencial dela para a questão de energia. Então, assim, a princípio seria isso. Todo personagem que você quer aumentar o poder só conta funciona assim. Por que eu falo tempo? Porque você está jogando há um mês, você não vai pegar isso daqui com um mês, a não ser que você tenha, né, muita experiência no jogo. Mas com um mês de jogo, cara, se você for um viciado e conhece tudo, beleza, aí concordo. Você pode chegar com 500k de poder. Mas se você tá começando agora, não conhece do jogo e não tem sorte nos baús, na questão do dinheiro, na questão das gemas, você vai ter essa média aí, mais ou menos, de poder com seus personagens. Por que eu falo isso? Eu tenho alguns itens aqui, né, que eu posso mixar, mas tá nesse personagem aqui. Ah, mas eu podia ter misturado e já feito lá no ferreiro para aumentar o dano. Aqui, eu podia estar usando essa ou até essa daqui, quem sabe, né? Ou até da armadura aqui, eu podia estar usando aqui a armadura do Imperator. Ou do Imperador, provavelmente. Ou quem sabe já tá na armadura mestre. Primeira coisa, tenta focar nos equipamentos com o personagem principal e deixar ele mais fodão, porque ele vai puxar seu time. Então, são essas as maneiras de você obter poder aí dentro do Tap Tap Heroes. Outra coisa seria vocês gastarem e comprar os pacotinhos de gema aqui. Por que que eu falo isso? Porque através da gema, o que que vocês vão conseguir fazer? Para aumentar ela de level, eu preciso despertar ela. Só que para despertar, eu prefiro de um herói 6 estrelas aqui. E outra Freya. E também aqui eu preciso das bandeiras, né? Seria, digamos, aqui no caso eles usam como prova de mago. O pessoal chama de bandeira ou também chama de licença. Porque tá como assim, ó, licença de mago, né? License Mage. Sem isso, o personagem não consegue despertar. Ele não consegue subir de level. Porque o próprio jogo crava um limite, né? Que nem aqui, ó. Peguei level 180 de 180. Então, ela só vai ganhar mais 20% de estatística despertando. Então, assim, deixa eu ver. Acho que aqui não. Deixa eu mostrar um personagem que eu tava prestes a despertar aqui para mostrar para vocês. Que também o despertamento também dá poder pro teu personagem. Ah, mas compensa despertar vários personagens? Nem sempre, que nem aqui, ó. Ó, poder do personagem. Se eu despertar aqui a Morgenstern do level 40, eu vou despertar ela para ela poder upar ela pro level 50. Ela tem. Ela já ganha aqui quase 1k de poder, mais ou menos, uns 500, sei lá, 8, 9, 10, uns 300 de poder. Ela já vai aumentar o HP, vai aumentar o ataque, vai aumentar a armadura. Do lado dela aqui, tem a máquina de Coacer, que tá level 10. E a gente tem aqui um guerreiro paladino, que tá level 2. Se você for ver na quantidade de atributos deles aqui, ó, são bem semelhantes. Ó, 300 de ataque, 250, 4.000 de vida. Um é mago e outro é guerreiro. Quem ganha se eu colocar 1x1 contra 1? Os dois são da aliança, né?
Mas quem que ganha aqui? Entendeu? Muito provavelmente aquele que tem mais poder. Ah, mas é um K só de diferença. Pois é. Porque é um mago contra um guerreiro. Teria que colocar eles frente a frente para lutar, porque o jogo, que nem eu falei pra vocês, é automático. Eles vão ficar se batendo até um dos dois ceder, ou até um dos dois morrer. A defesa é a mesma. A velocidade é semelhante, a máquina de coração é mais lenta, mas ela tem mais dano e mais vida, né, que o guerreiro, tá? Então, às vezes, pode acontecer no jogo que você vê lá um, vamos lá pra arena, um personagem, uma aqui na arena, você tem aqui o time, por exemplo, esse cara aqui tem 553 de dano, de poder. Só que ele já tem um personagem aqui despertado que é um level 230, que tem sozinho 200k de poder. Então, praticamente metade, 50% do dano do poder do time desse cara aqui tá na Medusa. Entendeu? O Culto Mal que tem 58k. Ah, Bruno, mas você conseguiria matar esse cara aqui? Eu já tive algumas experiências enfrentando Medusa level, né, 230, e é problemático. Então, o que que. Ah, é impossível ganhar desses personagens aqui? Não, não é impossível. Mas outro aqui, ó, por exemplo, Valkyria. Ela tá despertada 3 vezes. Ó, as estrelinhas aqui embaixo. E ela é um personagem muito forte. Aí tem a Shuden. A Shuden Mel. Shuden El. Que ela também é muito forte. Então, contra esse time aqui, às vezes, o cara tendo mais 30k de poder, ele pode ganhar de você. Ou você pode ganhar dele. Depende da sorte. Ah, mas aqui tem um cara que tem 488 de poder. O poder dele tem negativo. Ele tem três personagens fortes. Contra esse cara aqui eu consigo ganhar. Então. Ah, mas é porque o poder tá diferente. Sim. Então tem uma combinação, às vezes, de herói que você tem. Eu tenho dois heróis aqui que congelam. Três, na verdade. Só que eu fui congelado. Então isso acontece muito. Por isso que, além de você ter poder, você precisa ter sorte e tempo para você entender como que funciona a mecânica do jogo. Agora eu congelei dois. E tá muito rápido aqui. Vou deixar mais devagar a batalha. Então, às vezes você tendo menos poder que o cara, não significa que a tua composição não esteja legal. Porque se você tem, que nem eu tenho três stun, dois tanques. E um dano que eu deixei ali, meio que whatever. A Temis ali, ela só tá tampando o buraco que eu tô testando ela ainda. Deixa eu ver se eu acho alguém aqui com poder aqui, ó, 504. Ó, beleza. Mas, ó, ele tem 504 de poder, mas ele tem uma Valkyria. Cara, meu time não consegue ganhar de uma Valkyria de level 200 com essa quantidade de poder. Com 150 mil de poder, não consegue. Ela dá um dano em arma, ela dá um dano extra. E eu não consigo congelar ela. Por mais que ela esteja aqui atrás. Né? Então, vou mostrar isso na prática para vocês. Que nem sempre ter mais poder com o inimigo. Ah, mas é pouco. Aqui ele está com 504. E eu tenho 528. Ah, mas eu podia colocar aqui uma healing no lugar da Temis. Ou posso colocar aqui esse maluco aqui, ó. Pra ficar com 580 de Não poder. sou eu mesmo. Não tem problema. Ah, mas é porque você pegou a aura lá. Por que que a Oi, Temis tudo bem com você? não alcança 580 de poder? A aura, como vocês estão vendo Então, aqui, eu ó, fiz uma petição, também eu ajuda. falei anteontem Tá. a Aqui, ó. respeito Também ajuda um herói de cada da facção, questão mas da aura. essa aura, ela também ajuda a dar um poder significativo pro personagem. Tá. Que acontece? Eu tenho alguns itens. No, deixa eu só fechar. Depois a gente já acha esse carinha aqui. Ele tá na posição 34. Eu esqueci de falar para vocês também outra questão do poder, tá? O que acontece? Aqui no Ceifeiro, ele tem 60k, beleza? A Temis tem 59. Por que essa discrepância, né? Por causa da aura, entendeu? Vocês verem que 10% a mais de ataque para todo mundo, ó, ela tem 59. Aqui é o poderzinho dela. E esse maluco aqui tem 60. E, gente, tá praticamente. Ó, e ele tem vida, né? Na verdade. Eu nem coloquei dano nele de ataque aqui. Coloquei mais em vida, porque eu tava só nivelando aqui.
né? O Seifeira é um personagem secundário para time B e time C, tá? Mas ele tem praticamente os mesmos itens dela. Por que que a Temis não puxa o poder para sempre? Por causa da aura. Agora, talvez eu tenha chances de isolar o carinha lá. E todo mundo usa isso. Ah, é fácil. Aqui eu tenho um 518. Digamos, é fácil counterar. A Lua também é um outro personagem muito forte por causa da combinação de habilidades dela. Então vamos pôr o Seifeiro aqui na frente. Ah, mas por que que você coloca o Seifeiro aqui na frente e não aqui no lugar onde está a Medusa? O que acontece? Geralmente o personagem bate nesse personagem, nesse personagem, nesse personagem, daí nesse, nesse e nesse. Mas o que que acontece? Se eu deixo ele meio que até por último aqui, todos esses personagens vão morrer e não vão conseguir. Com que ele fique forte. Porque o Seifeiro, ele bate muito se você tiver o teu time todo morto. O teu time precisa morrer para isso. Entendeu? Mas vamos ver, vamos deixar ele ali. Então eu ganho mais esse buff, mais esse poder. Só que a composição, o simples fato de ter um level 200 aqui, ó, já dá margem para dar muito, muito dano em área, né? Porque ganha um bônus, né? Então eu vou deixar em câmera lenta. Eu geralmente não jogo em câmera lenta. Só pra mostrar pra vocês que às vezes você ter mais poder que o outro personagem não significa que você vai ter uma vitória. Porque como eu falei, é tudo automático. Se eu clico aqui embaixo, já vai pra frente. Então essas são as maneiras de ter muito poder no jogo, tá? É diferente também de você pegar outras composições, certo? Então quando eu falo outras composições, o que que significa isso? Quando você tem outras composições, você tendo gemas, você pode, ou dinheiro de verdade, né, dólares, dólares americanos. Ó, a Lua que eu falei que é forte, ela tá morrendo. Estão vendo lá, ó? Ela é Ranger e ela vai para fita. O Volnir ali também, ó, explodiu porque bateram no tanque aqui. É a Vertente. A Vertente é um tanque que ele dá um refletir, cara, muito bizarro, tá ligado? É sério, é muito bizarro. Ó, o level 250 que eu falei para vocês, ó. Sozinha, cara, ela tem 50% de ataque. E a Valkyrie, ela é muito forte. Muito forte. Mas eu não vou enfrentar essa Valkyrie aqui porque eu já conheço o poder desse personagem. Eu quero enfrentar aquele outro lá que eu que tinha um poder meio que parecido. Aqui, o Moussi, ó. Que era essa Valkyrie aqui, ó. Essa composição aqui, o Kurt Malk, que também é muito forte. Chega a ser bizarro. Provavelmente o primeiro ataque em área da Valkyrie vai acabar linchando dois, três personagens. Né? Então vamos acompanhar aí de novo. Quem vê assim, fala, pô, mas o jogo tá em câmera lenta, cara. Mas é que às vezes você precisa acompanhar isso. Um counter bom do Seifeiro, né? A gente já terminou o vídeo de poder por aqui. É a Vertente, porque o Seifeiro bate nela e toma um refletir. Bate nela e toma um refletir. E ele praticamente vai se matando sozinho. E também personagens que dão stun ou até mesmo empedramento, congelamento ou até lentidão, tá? O Seifeiro é um personagem em papel, só que se você, eu já vi acontecer, tem Seifeiro level 250 que o pessoal coloca em times, né? Em equipes, para chegar e matar por último. Ó, é um dano, cara, desse da Valkyrie, né, na combinação que esse rapaz fez aqui, cara, que tipo, eu com 580k de poder não vou conseguir deitar ela, cara. Porque ela é muito forte. Esse dano em área dela é muito bizarro, cara. Tipo, ó, bateu 25 mil, cara. E eu não vou conseguir matar ela com. Mesmo me curando um monte aqui, ó, eu não consigo matar ela, ela vai ficar no final. E uma outra dica para vocês também, ó, sempre deixem ela assim nessa posição de trás aqui, ou aqui embaixo, ou aqui, ou aqui atrás, porque, cara, sempre que sobra Valkyria da BO, ó lá, ó, perdi, porque acabou a rodada aqui em cima, ó, não sei se vocês vão estar tá vendo aí, mas acabou, eu tenho 15 rodadas para matar o inimigo. Se nessas 15 rodadas ele se permanecer vivo, eu perco por tempo. Então é bem louco e bem interessante, né? Vocês viram? Aqui eu vou só trocar a defesa. Vamos tirar a Temis e vamos só deixar aqui para assustar a galera. Ah, mas eu tô, que nem eu falei pra vocês, eu tô usando a Temis só pelo fato, por exemplo, só pelo singular assim de usar, de querer testar ela mesmo, né? Mas muita gente usa o Seifeiro como tipo level 200, level 250, porque morre todo o time, o Seifeiro ganha poder de ataque quanto mais pessoas que estão mortas, mas é uma ilusão, tá?
Tô upando ele aqui porque vem muito veneno. Depois eu vou fazer outro vídeo de composição de time, etc. Mas ele tem aqui, ó. Quer ver? Cadê? Aqui tá errado, tá? Aqui, ó. Aumenta a defesa pessoal em 19. Ele não aumenta a defesa pessoal. Ele aumenta a quebra de armadura. Então ele funciona basicamente parecido com a criada fantoche. Só que qual que é a diferença dele? A criada fantoche também, ó. Quebra de armadura 22. A criada fantoche e ele dá dano em área. Coisa que a criada fantoche não dá. Então por isso que eu acabei escolhendo ele. Pra, tipo, substituir por ela. E ela também é bem fortinha, cara. Mas isso é opção para levels baixos. Isso é tema para outro vídeo. Mas bom. Aqui é quando o aliado morre. Né, causa 35% de dano em todo mundo. E aqui, ó. Cadê a passiva dele? Aqui, ó. Quando um aliado morre, aumenta o auto-ataque em 16%. E aumenta o auto-dano em 50% por uma rodada desencadeada apenas uma vez. Cura o próprio HP em 120% de ataque. Então, o que que acontece? Se um aliado meu morre, ele dá o mesmo auto-ataque e ele aumenta o dano em 50% por apenas uma rodada. Ou seja, um aliado morreu, ele aumentou o... Digamos assim, a pessoa bate nele e volta 50% do dano na pessoa, entendeu? Ou, se morreu outro, aumenta mais isso. Então, tipo, é muito bizarro o refletir que tem o um ceifeiro em determinadas situações do jogo. Só que é óbvio, já aconteceu de eu matar ceifeiros, level 200. Já aconteceu aqui, questão de poder ainda, tá? Quer ver? Aqui no, na questão de team, né? Tem ceifeiro aqui que... O porquê que eu falo isso para vocês? Vamos ver se eu acho um time meio que parecido. Aqui, ó. Vamos ver se tem algum ceifeiro nesse time aqui. Não vai ter. Depois eu faço isso daqui pra não ficar vídeo grande. Vamos ver aqui nos registros. Tem time que eu ganhei aqui. Cadê? Vou pegar alguma vitória minha aqui. Aqui perdeu. Tá. É que aqui o pessoal tá me atacando. Então, teve vitória que a pessoa tinha ceifeiro no time. E ele ficou stunado, cara. Ficou stunado e daí já era. Não tinha o que fazer, sabe? Aqui eu só tenho que fazer um cálculo de poder para regular mais ou menos, para ver quanto tem o último ali. O último tem 550. Então o que que eu faço aqui geralmente, ó? Ah, é um time que tem 600 aqui, certo? No meu primeiro time aqui tem 540. Só que, de novo, essa composição aqui talvez ganhe, talvez não ganhe. Então é muito relativo, de novo, né? Vocês viram ali que esse time aqui tem 30k mais de poder, mas aqui tem uma Skull, mas a Skull tá level 160. Ah, mas tem um Martin que tá level 200. Tem uma Draw aqui que tá level 180. Mas se esse time aqui do lado esquerdo conseguir petrificar, que foi o que aconteceu, o time do lado direito da tela, né? Pode ter quase certeza que, digamos assim, você tem tipo 60% de chance de vitória, porque pode tomar muita reviravolta. Tem a questão do dano crítico, tem a questão do refletir, se o cara tiver uma overtend no outro time, tá? Aí assim, ó, morreram lá. O cara ainda tem chance de ganhar aqui, cara. É 89% de chance de eu já conseguir vitória aqui e acabou. E mesmo o cara tendo tipo 30k de diferença de poder, sabe? Aqui tem basicamente o mesmo, esse cara aqui tem 1k mais de poder, então tá bem acirrado. Ele tem uma Themis, tem uma Medusa level 200, coisa que eu tenho no outro time aqui. Tem um assassino aqui que também pode causar algum problema lá, mas tomou petrificar. Que quando tem esse tipo de personagem, cara, aquele time que tomou petrificar e tomou muito dano, você já aumenta a sua margem de vitória para 60%, mesmo tendo poder aproximado. O que que vai fazer a diferença aqui? Se essa medusa aqui de cima conseguir dar um especial, aí vai lascar todo mundo aqui porque ela envenena e tira muito dano. A Themis lá ressuscitou. Tomaram Silence, a Themis não vai atacar e morreu. Então a gente conseguiu ganhar mesmo o outro time tendo mais poder. Então tem tudo isso também, a questão de poder, galera. Ah, mas por que que eu não enfrentei esses personagens que tem aqui 200k? O 1 milhão e 800. Aqui, 1 milhão e 900. Aí aqui já é pedir demais, né? Mas eu queria mostrar para vocês um replay. Vou pegar alguém com poder próximo de time, aonde mostrasse de fato,
o buffzinho do ceifeiro. Bom, aqui não vai ter. Ó, tem gente que coloca o personagem assim, ó, level 1, a pessoa fala, ah, mas tá level 1 aqui. Mas sozinha, a Freya, cara, faz um estrago. Aqui tá 180, 180. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Deixa eu calcular aqui. 57 mais 67 menos 192. Ó, o outro cara aqui embaixo tem 680 de poder, 670. Então o que acontece? Eu posso colocar pra testar aqui. Ela vai. Cara, essa personagem aqui, se ele não conseguir. Se o meu time não conseguir petrificar, vai morrer. Esses três aqui, ó, são menos personagens. Agora ganhar desse 570, mas vamos lá. Aqui, ó, 570 contra 570, composição. Eu vou deixar esses personagens aqui lutarem contra um personagem que tem um poder muito absurdo. E vai ter que acontecer isso no próximo time, né? Stunar principalmente a Freya deles. A Freya que bateu na Vertend tomou um alto hit, ó. 10 mil. Se não congelar, cara. Ó, morreu pro veneno. Só que, cara, Medusa 180 com skin, cara. O Medusa level 250 também. Já enfrentei, cara. É muito bizarro. Dá muito dano. Só que ela tá meio lenta, né? Era pra estar aqui assim, ó. Essa energia. Ó, perdeu. Beleza. Ó, agora é a segunda aqui. Eu não tenho como pausar, mas vocês podem ir pausando. Não refletiu o dano dela. O dano da Freya não refletiu. Não refletiu na Lorelei. Vamos ver. Ó, 57 mil, cara. Ela matou dois. Matou praticamente o time inteiro. O personagem level 230. O pessoal fala, ah, mas não compensa upar um personagem. Cara, a Freya é muito forte. Ah, aqui temos um time muito mais forte também. Pra mim, né, no caso aqui. Tinha que ter acontecido isso lá no outro, tinha que ter congelado a Freya deles. Mas enfim, a Aegis não é muito forte. Aqui rodou, aqui a Temis morreu também. Vai morrer aqui agora, já era. Nem fiz costas. Então assim, poder faz diferença. Se você tiver uma composição certa, os heróis certo. Esse cara aqui, 65, 50, ah, aqui ó. Aqui que eu queria acertar com vocês, só deixa eu ver se ele. Se supostamente eu teria poder pra enfrentar esse cara aqui. Acho que tem, mano. Vamos ver. 65 mais 52 menos 180. É, o último tem 630. Mas vamos tentar ganhar o primeiro. O primeiro dá porque tá 180 aqui. Então vamos inverter o time e vamos deixar esse cara aqui tentar bater no tal do ceifeiro. Que mesmo quando o personagem tem menos poder, ele ganha poder por causa dos buffzinhos internos aqui, ó. E daí vai a composição. Então, assim, ah, só ter poder no jogo faz diferença? Faz muita diferença. Porém, não é 100%. Porque você pode acertar muito crítico, você pode ser empedrado, você pode ter teu time congelado, ou você pode congelar o time inimigo. Tem o fator healer, cura. Vantagens e desvantagens dos buffs dos seus personagens. Olha aqui, não tá dando boa não, cara. Todo mundo foi congelado lá e deu uma zica. Vamos depender aqui da fantoche aqui, ó. É, tomou counter da Vertend e se fudeu. Só ficou a bonitinha lá e já era, explodiu. Ó, ele tá aqui em cima. Não tomou counter, ó, tudo level 200, certo? E o ceifeiro level 200 também. Mas mesmo, ó, já morreu um, ele ganhou poder de ataque. Ó, nem tirou dano de ninguém. Ó, empedrou, já rodou, mano. Só que esse ceifeiro level 200, ou level, por exemplo, 250. Por exemplo, se tivesse talvez esse ceifeiro contra o meu time, eu não conseguiria ganhar. Porque aqui a gente tem um ceifeiro level 200 contra dois level 200. Então eu já fiz esse cálculo, é meio bizarro. Ó, o ceifeiro level 200 aqui, mas provavelmente a Valkyria vai levar meu time inteiro. A não ser que o
petrifique todo mundo e congele essa Valquíria aqui uns 3, 4 turnos, que seria sorte demais. Mas não vai acontecer porque ó, o ceifeiro level 200 congelou lá e, cara, ele tá full vida ainda. Ele vai dar uma aqui, ó. Vamos ver, ó. 21k aqui em cima. Quase matou os outros três da fileira de trás, que são fracos, né? Ele tem vantagem contra o Olive, porque ele é de veneno. Ele é de veneno, não. Ele é morto-vivo contra a aliança. Ó lá. Olivia já rodou. Tá petrificado. Morreu. O que salva nesse time aqui, cara, é a Droll e a Valkyrie. Tendo uma Droll, uma Valkyrie no seu time, cara, a Valkyrie é muito forte. Mas enfim. Ceifeiro não fez nada, né? A gente só tomou na cabeça. Por isso que eu prefiro pegar esses personagens aqui, ó, que tem um poder parecido. É um cálculo burro, bem burro, né? Que o outro ceifeiro. Mas é healar e cura, cura. Mano, vai perder do mesmo jeito. Vamos deixar a composição assim. Vamos ver se essa Fênix aqui. Fênix é outro personagem forte, mas tá level 132. Tem uma Aegina 180, que é um personagem considerado forte. Aegina 180, Fênix 180, Valkyria 180, Vertandria 180, cara, e Droll 180 já é uma composição de um time muito bizarro de forte, cara. Sabe? Você pode colocar assim, ó, Droll level 180, Freya level 180, Aegina, Fênix e Vertandria, que você pode colocar até 6 personagens. E o último você coloca uma Olivia, sabe? Tipo, fica muito forte, cara. É muito bizarro. Olha lá, ressuscitou a Fênix aqui em cima. Se vocês quiserem voltar o vídeo e conferir. E a Aegina, ela não toma stun, mano. Um bicho muito chato, cara. Fora o dano absurdo. Se tivesse 180, acho que essa Fênix tinha levado meu time inteiro. Mas não tava. Agora vamos lá. Temos de novo. Ó, tomou um counter de 31k o bonitão lá, o ceifeiro. O pessoal fala: ah, não, mas o ceifeiro é bom. Esses personagens aqui assassinos, como o Samurai, o Reaper ali, mano, não. Pra mim não rola, velho. Eu não curto. Depois de um certo level, eles, tipo, batem um e não vai, entendeu? A Droll lá atrás tá resistindo. Ah, não, ele não tem personagem que dê stun, né? E aqui tem um assassino que dá stun, mas já foi pra vala. Agora vai ficar eles por eles, ó. Sem. Nossa, tomou Silence, mano. Morreu. Vai morrer por causa do Silence, né? Sem stun. E ele tem mais buff que a Droll. Só que a Droll, ela tem vantagem de dar 30% a mais de dano, porque ela é elfo em cima do morto-vivo. Então, provavelmente ele vai se ferrar por causa dos 30%. Assim, você tem um poder oculto que o teu personagem, as facções, ela tem vantagem sobre as outras, tá? Você vem aqui, ó. Clica aqui no ícone. Então, assim, ó, a vantagem de uma facção aumenta o dano em 30% e a precisão. Ou seja, personagem de céu e inferno, cada um tem a vantagem sobre o seu respectivo inimigo. Do mesmo jeito que tem aqui, ó. Se você usa um personagem elfo, tem 30% a mais e 15% a mais em cima do personagem que é o, no caso, o morto-vivo, que é o ceifeiro, né? Do mesmo jeito que contra a Droll, o que seria interessante ali? Uma Fênix, uma Medusa, um Kurt, um Malk, entendeu? Não necessariamente nessa ordem, mas assim, dos personagens da Horda, o personagem mais forte é a Fênix e o Kurt, um Malk. Eu pronunciei certo? Eu nunca lembro o nome desse boneco, mano. Deixa eu ver se eu acho que. É, Kurt, um Malk. Kurtulmak. A Fênix, o Kurtulmak, né, da Horda, são os mais fortes. Então eles conseguiriam dar um counter na Droll, porque a Droll ela é chata, cara. A Droll é complicada. Já coloca a Droll, ela é equivalente a Vertandria, né? Que é equivalente ali aqui voltou. Às vezes o pessoal fica assim: ah, mas o personagem não é. Cara, você vai na galeria aqui, ó. Você consegue ver os personagens mais fortes, ó. Fênix e Kurt Malk, né? Os personagens que mais. Ah, mas o Lexar aqui, ele é forte. Cara, eu não testei.
O pessoal deixa o Lexar bem lá embaixo nas tabelas de poder, ele é classe C, então a Medusa, digamos, é mais forte que ele, né? Mesmo ele causando dano a todos os inimigos, ó. Ó. De linha de frente. Então não compensa. Aí você tem a Lorelei, que é equivalente a Fênix, a Drow e a Lua. São esses três personagens elfo para você bater na Aegina, no Detlef e na Shuden El. Certo? O Seyfer ele tá em último aqui, acho quase em último aqui, como maguinho aqui, mas são esses três aqui que são os topos. Do mesmo jeito que no Dustel aqui você tem a Temis, a Skull e o Lindenberg. A galera não gosta do Lindenberg. Eu ainda não vi nenhum Lindenberg 250. Mas eu já tenho visto o Mars e o Rei Sem Nome, cara. O Mars e o Rei Sem Nome são muito fortes. Aí aqui você tem um personagem novo, né? Questão assim, você pode ver aqui, ó, o poder dele, sem os itens nem nada. Mas você tem o Azatut, que vai ter o evento agora dele. Esse Baal e o Chessia, que são os personagens aqui extremamente fortes. Claro que o quem diz assim, ah, eu tenho o Xehanort, ele também é forte. E claro, a Freya. Mas pensa, se a Freya tá aqui, cara, como o último personagem mais forte no, nessa questão, você imagina o dano que não deve dar um Baal full ou uma Chessia full, cara, né? Ah, da Aliança, você tem aqui a Valkyrie, o mais top, o Martin. E esse Saizou eu não vejo ninguém usando. Mas provavelmente, cara, a máquina de coaster também seja forte. Porque, digamos assim, se você tem uma Valkyria, a Valkyria, na teoria, a Valkyria e a máquina de coaster tem que dar counter na Fênix e no Kurton Malk. Então, se o cara do outro time lá tem Fênix, tem Kurton Malk, cara, você tem que ter uma Valkyria ou uma máquina de coaster no teu time. Ah, mas o outro cara também tem isso. Entendeu? Tem um time ali na questão. De que é a quinta coisa para você ter a questão do poder é você fazer a composição. Ah, vou fazer uma Valkyrie, uma máquina de coaster. É, daí eu tenho uma Fênix, um Kurt Malk, e eu tenho uma Lorelei e uma Drow. Entendeu? Aí você vê que o time do cara tem um Detlef e uma Aegina, e tem uma Skull, e tem uma Freya e um Baal, né? Aí você fica pensando, pô, será que o meu time vai ganhar do time dele? Você tenta anular o da counter no máximo que der. Por exemplo, se você tem Aliança, Horda e Elfo, né? Aqui não, nos heróis, você tem esses três. O cara tem esses três aqui, é dois de cada um. A tua vantagem vai ser sobre o time de morto-vivo dele. E nem você vão ter vantagens no céu e inferno aqui, né? Porque você tá controlando isso daqui e ele tá controlando essa parte aí. Ah, mas o cara tem morto-vivo, elfo e céu. Aí você vai tentar um counter com Horda, Aliança e céu também, ou inferno. Daí você vai ter que calcular e vai ter que ver se a tua composição consegue ganhar mesmo tendo um pouquinho mais de poder. Porque no futuro longínquo, o que que é a composição dos caras aqui? Vamos ver aqui, ó. Isso daqui seria basicamente a composição do pessoal. Todo mundo upa uma Valkyria ao extremo. O pessoal upa Freya ao extremo. Não sei porque que eu quero pôr isso daqui, o Reaper. Mas tudo bem. O Kurt Malk, que aqui deveria ser uma Fênix, cara. Mas vou deixar quieto, né? Ó, às vezes o pessoal upa Seifeiro. Por ser fácil também. Tem essa outra questão. Às vezes você investe. Porque vem muito daquele personagem. E nem para mim aqui. Eu vou ter que fazer um despertamento aqui do Ceifeiro. Justamente porque eu consigo muito personagem. Ou espero uma Aegina, que eu só tenho uma aqui. Eu não consegui pegar duas. Eu tenho uma aqui. Então você também pode guardar personagem. Porque o teu poder também pode ser entre as poder ocultar. Ah, eu tô esperando evento. Daí eu vou subir esse. Vou subir o Curto Mark, eu vou subir a Aegina para colocar ali no lugar, sei lá, deixa eu ver aqui. Posso colocar no lugar da Olivia, por exemplo. A Aegina é o que eu precisaria no meu time. Ela envenena junto com o veneno da Medusa, conseguiria derrubar ali, né, no lugar do Ceifeiro.
Então, por isso que eu nem mexo muito, nem tenho ele no time, tava a teme só para fazer alguns testes, né? Mas seria basicamente isso. Vamos ver o que vai rolar no evento de amanhã. Bom, galera, eu sei que o vídeo ficou meio grande relativo a como ganhar poder, mas acho que eu expliquei todas as maneiras. Continuem fazendo os eventos aqui que tem, né? Esqueci de falar do familiar também. O familiar ele te ajuda com um poder indireto, ele não dá um poder diretamente. Deixa eu montar a defesa aqui, ó. Ó, defesa 580, vamos ver se eu tiro o familiar. Vamos colocar aqui outro. Ó, não muda, tá vendo? Só muda, digamos, o dano indireto que esses personagens causam, tá? Mas ainda continua o mesmo poder aqui. Por que que eu falo desse poder indireto que esse familiar aqui ele causa? Porque ele tem habilidades, tá? Você pega ele num determinado level, acho que no 40 ou 60 da sua conta. Então você vem aqui, ó, ele causa dano porque ele tem habilidade, ó. Ele causa 6.675 de dano a 3 inimigos aleatórios. Ah, mas é um dano sem defesa? É, ele vai causar sempre 6.000. Não importa se o cara tem 500 de defesa, 300, 900 de defesa. Ele vem com outros buffs aqui que eu não consegui habilitar ainda. Que a galera quer pegar esse último aqui, mas é muito, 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 muito mais difícil. Porque só para promover ele precisa de 5 mil dessa ração dele e mais 10 milhões aqui. Não tenho o dinheiro. Que nem eu falei, se você tem cash, ó, você vai aumentar aqui, ó, a vida dele e o ataque dele. E como consequência, tudo que você aumenta nesse personagem aqui, ele vai dar um total para os teus personagens, ou seja, todos os meus personagens têm mais 219 de ataque, todos os meus heróis têm mais 3.739 de vida. Entende? Então, tudo que você aumenta aqui, teus heróis ganham e isso também aumenta o poder do teu time. Então, por isso que eu falei, você aumenta o poder do pet aqui, né? Do familiar e como consequência, o familiar vai aumentar mais vida, mais HP para o seu personagem, para todos os seus heróis. Cada um modifica uma coisa. Então, o mais forte aqui é o Rafael, vindo na sequência do Vince e do Edson, né? É de baixo para cima. Esse daqui é mais forte, esse daqui é o segundo mais forte, esse daqui é o terceiro mais forte. Então, eu deixo eles assim, porque eu quero upar primeiro esse daqui. Quero ver se eu consigo promover ele. Aqui eu não consegui ainda liberar, porque que nem na loja lá, eu tô focando pegar mais uma cópia da vertente para upar ela para tancar para mim. Para ver se eu consigo deixar ela num level melhor. Justamente para dar um dano, né, mais poderoso e tancar. Ela level 180, level 200 já vai me ajudar bastante a passar alguns mapas e a manter no ranqueamento alto. Lembrando que também precisa dos equipamentos, de runa, dos artefatos, etc, etc, etc. Eu não tenho ela despertado. Então vou precisar de uma cópia dela no futuro. Então eu tô deixando para gastar na loja com uma dela. Isso se não vier. Se vier, fique a minha ideia. Vem aqui na loja. Vem aqui nas penas. E gastar aqui com a comida do cão. Né, que aqui eu posso comprar. Quantos que eu posso comprar aqui? Aqui, ó. Posso comprar 18 de. Que 10? Ah, beleza. Posso comprar 7.200, que é justamente para aumentar o level dele. Ou gastar aqui para aumentar as skills. Isso seria apenas 1.000. Então, 1.000 eu já consigo upar mais um level de alguma coisa aqui. Cadê? 1.000 dá para upar uma habilidade disso daqui, ó. São 255, mas provavelmente aqui. Aqui vai mais muito mais dinheiro do que a comida. Mas, cara, pensa, level 2 é 255, level 3 350. Pega o passe tipo 5 level. Aí aqui que é o desvio, né, de 10%, daqui provavelmente deve ser 500. E aqui provavelmente deve ser tipo 800. Então, tudo essas caixinhas aqui, elas custam muito caro em questão de ração aqui do lado. Esse segundo aqui que é a habilidade dele, tá? Então sempre vai custar muito mais que o dobro, além de ser muito mais caro também. Então, assim, compensa upar familiar? Cara,
É um negócio de tempo, então você vai demorar muito tempo, a não ser que nem você coloque dinheiro no jogo, coloque teus dólares no jogo e você vai lá, ou venha algum evento. Eu achei que seria muito, muito, muito legal se nos eventos eles começassem a melhorar isso para a questão de você conseguir upar melhor o familiar. Outra coisa que eu não falei que pode tentar ajudar vocês aí com questão de poder seria o altar, tá? Às vezes a pessoa pensa assim, ah, eu investi tanto num personagem, tem aqui essa abinha aqui embaixo, hoje em dia, você clica aqui, você escolhe o personagem, por exemplo, eu não vou usar esse personagem aqui tão cedo, cara, mas ele ainda tá no meu time terceiro lá, mas sei lá, a partir do momento que eu já tiver mais personagens, eu venho aqui e retorno ele, queimo ele, pego o meu dinheiro de novo, só que eu vou gastar 100 gemas para pegar tudo isso daqui de novo. Inclusive a alma roxa, porque eu não vou mais usar esse personagem para nada. Não vou crescer. Tem gente que cresce esses personagens pro level 250, o que eu acho bem estranho, na verdade. Mas, né? Tem outros personagens, acho que era só aqui mesmo. Decompor e retornar. Estranho, porque eu tinha a Healy. Cadê ela? Estranho mesmo. Eu tinha outros personagens, eu decompus um hoje, eu acho. E eu queria mostrar que alguns desses personagens aqui, que ele custou aqui Pedra de Fênix. Estranho. Bem estranho mesmo. Porque às vezes você pode ter investido no herói errado, que nem aqui, ó. Ah, mas por que que você upou pro level 100 aqui uma medusa? Ah, eu queria fazer só a combinação dela. Eu falei, ah, vou ter duas medusas no time. Fica mais fácil, eu já vi isso funcionar. E realmente funcionou. Mas acho que não era ela. Ah, aqui. Aqui, ó. Que pede pedra de fênix. É importante sempre guardar isso, que num futuro longínquo você vai precisar disso. Então, por exemplo, ah, mas vai. Eu preciso da fantoche pra upar um outro personagem lá também. Porque eu não tô mais usando ela. Então, às vezes você vai decompor esse personagem, ele vai te dar outros heróis aleatórios aqui, ó, né? De 5 estrelas. No meu caso aqui do morto-vivo, porque foi investido tudo isso daqui nela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Por que que foi investido 7 personagens? Quando você vem aqui para despertar o personagem, quer ver, cadê? Você vem aqui e desperta a criada fantoche. Mas você vem aqui avançado, você usa duas criadas fantoche. E mais 4 personagens, ó. Tá vendo? Por isso que o jogo te devolve as criadas uma ou duas criadas fantoches que foi usado ali. E tem que devolver mais 4 personagens aqui. Mas eu despertei ela. Então eu gastei mais personagens. Por isso que você pensa, ah, mas a conta não bate. Porque eu vim aqui em despertar que você vai usar mais 3. Então você tem uma quantidade de personagens que são para fazer ela, né? Você usa 3 mais 1 e duas cópias dela. 5 estrelas. Então você tem 5 personagens, 6, 7, 8 personagens. Porque você precisa. Porque eu vim aqui e dei um despertar. Aí ela ganha essa segunda estrela aqui. No caso, sendo personagem de 8 estrelas. Né? Ela tá 8 estrelas. E esse daqui tá 7 estrelas. Então isso também. E vocês podem estar desmembrando aí para pegar o poder e transformar o que você tinha no teu time, para transformar o recurso que você tinha em outro e aumentar o poder de outros heróis que vocês têm aqui. Então você tira o poder de um herói e coloca em outro herói. Isso também é possível. No caso seria os recursos, né? Mas como esses heróis aqui têm um determinado poder, que nem ó, ela tem 49 mil de poder, eu vou tirar todo o poder dela e vou pegar todos os recursos nela e sei lá, investir nesse daqui, ó. Que é um exemplo, né? Só que daí você vai ter que gastar uma pedra de Fênix que ganha em evento. É bem difícil conseguir isso daqui, na verdade. Ou na sorte, abrindo o baú de evento também, né? Alguns eventos aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem alguns eventos assim, ó. Que eles podem vir a pedra de Fênix. Ou você pega meio que na sorte. Aqui também tem uns eventos especiais. Presentes diários. Eu peguei o livro aqui e eu peguei essa pedra aqui num evento que era do Elfo Mágico, tá?
Tinha que juntar aqui. Provavelmente veio aqui em algum momento na sorte. Eu cliquei aqui, ó. Aí veio por aqui. Eu nem lembro de onde que eu ganhei, então, enfim. Ou até aqui na máquina de desejo, né? Às vezes, sei lá. Eu não lembro como é que eu ganhei aquilo lá. Então, meio que paciência. Ou alguns itens aqui também. Deixa eu ver se foi daqui. Não, daqui, ó, eu ganhei um Detlef, né? Que as pessoas falam, ah, mas isso daqui tem uma vez a cada 3 meses, eu acho. Esse bootcamp não. Deveria ter uma vez por mês o bootcamp atualizar e te dar alguma coisa para você completar. Porque é algo bem interessante. Aí aqui, o que eu falei pra vocês, ó, você comprar o pacote e você ganha esses personagens ali também. É uma maneira de você aumentar o teu poder de modo geral. Lembrando que nem tudo que você consegue comprar vai te ajudar instantaneamente. Às vezes você compra alguma coisa que vai te ajudar muito tempo depois, tá? Então acho que é isso o resumo do vídeo. Vou ficando por aqui. Curta, compartilha. Se inscrevam-se aí no canal. Deixo algumas dicas do que você pode. Como, né, se eu pulei alguma coisa aí para ganhar o poder, para mostrar para você, né, de como você. Mas acho que esse vídeo ficou bem completo. É isso e fui.